Gostou? Gostou. Fala galera do YouTube na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, estamos aqui. Nós estávamos na película de material. O carro aqui do meu amigo aqui. Quem tá na grande esportejo aí. Mas tá, em breve tem um novo vídeo aí completo para vocês. Vamos que vamos, pra Itabela. Partiu! Cadetão, ponto 8, aspirado. Vamos que vamos. O balanceamento vai ficar desbalanceado aí. Massa, levanta lá. É comigo. Ah? Mas é comigo. Olha o rolamento, né? Pode não andar com esse carro, mas depois eu tenho o rolamento desse carro. Eu lembro quando eu saí, a última vez que eu saí foi o quê? Não sai pra longe não. O Itamaraju tava arrancando, que eu falei pra você que ia trocar. Troquei as bichas da balança. Aí depois quando foi essa vez aí troquei três rolamentos. Três rolamentos. Mas ver se ela pegou ou não era pegou. Porque foi o. Era a bolsa da balançamento que tava batendo, não sei que era o procedimento. Silverado. Mas não é Silverado. Não é Silverado, não é, né? Parece, né? Não é Silverado. Aí tá ficando pega ali, tá ligado? Vou botar aí na busca.
também. Deu pé aqui pra economizar gasolina, né, Dé? Bom. Tentinha, não tem como brincar não. Na cara. Gasolina na cara. Esse celular, a gente tá aqui, ó. Ele tá aqui. Dá pra botar, virar com o celular contrário, botar pra gravar e trollar a mulher. Não dá ela, falou, pô, é o seguinte, se você ficar outra coisa aí, acabei ficando com a menina aí. Vai, pô. Eu já vi uns vídeos aí, não sei se é pegadinha. Os caras se arrombando. Nada não, pô. Também fiquei. É mesmo. Aí você não sabe se ela vai estar te trollando ou não. Agora fica aqui na cabeça. E agora? Se faz combinado, beleza, entendeu? Vamos combinar aqui. Que banana aí, né? Bananal. Você está na roça de banana. Aí dá vontade de fazer o número 2. Você faz na banana ou sai da banana pra fazer? Ai. Olha o cara aí correr. Hã? Tem como nem você sair. Você fazer essas coisas sem pisar no freio. Hã? Você precisa fazer essas coisas sem pisar no freio. Tá devagar, lentinha. Essa curva aqui é massa pra fazer, viu, né? É, não dá pra ter aqui. Os carrinhos vão pra brincar nas 3 pistas, né? Hã? Os carrinhos vão pra brincar nas 3 pistas aí. É verdade? Verdade. Ou então passar todo mundo embora também, deixar todo mundo pra trás. Tá também, né? Que nesse cara aqui, ó. Aqui, onde ele tá? Nem sai mais, ele tá tudo vazio. Livre, Hum? livre. Quem vai lá, toma nessa carreta aí. Se você vai no fundão ali, A tranquilo. carreta puxando um bocado de carro. Deixa uma Federexzinha pra cá. Pra nós ultrapassar. Se um cara, por exemplo, a padeira passou aqui podando, o cara for atrás dela também, dá o quê, hein? Multa. Dá multa. A não ser que ela estiver sendo batente pra você, aí você pode ir.
Se ela estiver sendo batente cedo, né? Se tem alguma coisa aí, e não abrindo o caminho com você, você vai atrás. Agora, se você acompanhar uma ambulância, você é multado que já é federal. A ambulância tá aqui funcionando, você for atrás aí. Parecendo um rato lá de casa e o cara tá escutando aí pelo retrovisor, eu acho. Então sabendo que tô gravando. Vira a linha ali, acelera, eu vou na cola dele. Tem aquele ali 1.6, né? A Vitor usando o caminhão lá na frente lá, subiu. Muito quadro, né? Graciena. O bicho parou de fabricar rapidinho, não foi esse bichinho? Quem entrou no lugar dele foi o Ardo, não foi? Eu acho que não é mesmo, mas foi 2013 quando ele veio. É, também faz muito tempo também, né? E a pai dele tá tomando um susto danado, velho. Oh, na moral, vai pega. Bota. Tá preguiçando, pô. Na moral, Acho que porra é essa? Esse preguiçando, eu acho que porra é essa? Vamos aqui, ó, mais um vídeo aqui, ó. Rapaz, a placa tá torta, mano. Só dessa placa é. O cara ficou pagando pau no ronco do cadete ali. É, não aguenta não. Vestajada minha. É bom quando Tem que limpar os vídeos que eu já postei, que eu vou excluir. Hã? Os vídeos que eu já postei, já vou excluir logo desse celular, que já tá 90 e poucos já de giga já. Cheio, já 128 giga. Tava 90 e poucos giga já. Agora paguei um bocado, vou pagar mais um bocado. Vamos que vamos! Uhul. bola no bichão. Ah, Bola. E aí vai dar pra você engarrangar o dedo. Acha não. não tem como não. Terceiro. É isso aí. Não tem jeito. Isso aí. E terceiro, né? Vai dar pra dentro. Agora aí. Vai. Gostou? Vai ficar O doido. Ricardo Senna tem acelerado de você não encostar nele, né? O do carro também, o outro lá, do gol. Ele acelerou. Ele também acelerou. Mas é a resposta dos professores, né? Zé mais mal. Motor cheio, tu vai, né? Mas pode ser mais forte que o meu. Se o motor, meu filho. Não tem boca pra ninguém. Tá sujeirando o para-brisa aí, velho. Tem que passar aqui produto de novo, velho. Comprar Essa lá. água. Não, que tudo também bom que cristaliza aquilo, né? Cristalizamento do bicho. Nervoso. Vamos que vamos aqui, devagarzinho. Não gosto de andar atrás de carreta. É perigoso demais. Vamos aí. Vamos aqui. Ah, tio, cadetão? Tchau, todo mundo. Tchau, galera. Vamos botar a cara lá, ó. Vamos que vamos. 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 V
favor, me acompanhe. Você vai estar. Subir na frente, né, velho? Tá? Gosta de subir na frente, né? A trava ali é muito treinada já. Ela ficou isso aqui mais que nós dois, esse pedacinho aqui. Mas fala assim, eu. Só porque ficava lá pra trás, ficava passando e ia atrás, forçando o carro, né? Ah, sei. Eu não, eu faço mais que pega, bate e vai embora. Empurrando, Se né? der vir que venha. Também sou assim, pega e embora. Aí se ele vir, aí se tiver vindo, deixa ele passar. Aí se ele passar, eu vou atrás de novo. Chinelo de dela, deve soltar um chinelo. It. Do meu chinelo, velho. Dá conta aqui agora, né? É 17. Com medo daquele carro velho vir. Ó, o Flávio veio com 180 ali. Desce. Chegou nas 3 pistas, vamos que vamos, botando de carro. Passou de um. Eita, tá andando demais, galera. Você tá doido. Tá até um carro em cima do outro, tentando pular por cima. Ai. Tá, ficou descendo. Vai botar de poeira ali. Agora é Petit Toro, partiu! Vai lá, Petit Toro dela. Sai de quinta e empurra dela. Quinta marcha, Ah, quinta Petit Toro. Acompanhando essa retinha aqui ou aquela curva lá? dá só luz pra ela, pela caixa de B. Hã? Dá só luz pra ela, pela caixa de B. Tem carro, tem carro. Tá não, Lucas. Ah, tá teimoso. Já se pega perder motor. Rapaz, é que esse bicho ficou bom, né? Mesmo depois que eu troquei o bico do carrozinho, velho. Eu não subi com ele mesmo, não. Eu subi normal. Ó, o rolamento. O rolamento aqui é da Montanete, né? Ah, né? Então tá tudo colocado. Mas aquela teclada não vai saber, não. Vem que mais fácil. Como é que é? Estralando. Tem que mais fácil. Porque também nessa estrada eu lá de empurrando pra cá. Tem que mais fácil. Essa teclada ali. O resto do dia. Você tá devagar nessa curva? Ah, Você tá então devagar nessa curva? aqui tem um caminhão na frente. Ah, por isso que você tem depois que vai bate na entrada aqui, tem a bota no dela ali, não, é? Tá? Escova o dela aí, você acha que vem botando no dela, não? Você já trava, né? Nada, já. Passa nem tempo. Vamos que
vamos que vamos, vamos que vamos. Botar a terceira aqui pra parar aqui. Partiu. Calma! Abre! Abre! Essa cara. Apaga aí. Deixa que eu vou, galera. Vai terminar lá em cima de quanto, né? Hã? Vai terminar lá em cima de quanto? Avião? É. Entendi. 120? Ah, folha de fim. Tira o pé, caralho. 3, vamos motorhome, vamos 3, É vamos 3. motorhome naquela hora, moço. Galera, a casa é pequena, mas o quintal é do tamanho do mundo. Verdade, verdade. Gosto que falta lavando o carro dele ainda. Né? Tá. Bom, galerinha, chegamos em Itabela, Bahia. Vou gravar uns vlogs em massa agora. Gritar até as horas. Rapaziada, espero que vocês gostou do vídeo. Espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo. Se vocês gostarem, a gente traz mais pra vocês. E vamos que vamos aí. Deixa o like, deixa seu gostei, compartilhe. Vamos que vamos. Um grande abraço pra nós. Partiu pra mais um vídeo aí, rapaziada. Falou, galerinha. Valeu. Educação no trânsito sempre. Ui. Sempre referência ao pedestre. Verdade. Falou, até mais. Um abraço.